Por isso, criatura, sem agradar ninguém, você não precisa, mas aprenda uma coisa. Goste de você. Se ame ao ponto de não aceitar ser humilhado e nem pisado por ninguém. Não se submeta a nada daquilo que você não queira, para que alguém possa te aceitar, possa te amar ou possa gostar de você. Não fique naquilo que te aperte, mas procure a leveza daquilo que te faz ser aquilo que você é. Eu gosto tanto de você, já dizia a canção, que até consigo esquecer. Aí a gente vai entendendo que o gostar me leva a uma experiência de deixar transparecer a verdade que grita dentro de mim. Ei, se ame mais, goste de você e goste de estar com quem quer estar com você.